pra filmar ali. Ah, vai demorar o bichinho chegar aqui. Parece que tá cheio de vagão. Que é férias, não tem 15, 14 vagão não, tem 20. É, porque faz barulho muito, ó. Quando eu cheguei aqui pertinho, eu me arrependi. Vai pra lá. Chega nisso aí, ó. Não, aqui assim. Em 290. Ele vai andar pra frente, ó. Vai não. Cinco. Mãe, é aquela locomotiva que a gente viu aquele dia. Não foi o que ele disse. Ele disse estilo. Eu também disse que matou. Mas não matou mais ninguém. Esse aqui, mamãe. 30, 31? É aqui, ó. Eu tô vendo. Já pegaram a primeira linha de defesa. Tentou desativar ele. Não faz sentido. Ele poderia ter assinado já. Isso é estratégia. Raiva. Traz espanhol. Tem mais de palavras para descrever você. Está foda. Coisa,